mano. Galera, vídeo novo se iniciando. Tamo aqui com o cavalo. Tamo aqui, vamos fazer um cardiozinho em jejum hoje. Correria total. Cavalo tá negando meio estimulante, velho. Não é pré-treino, galera. É estimulante. Antes que a galera fala, pô, tá envenenando os caras de pré-treino. Você não teve coragem de tomar ontem? Ontem, escondi no bolso, com medo. Eu, lembrando que eu não faço marketing, eu não vendo bagulho, não faço propaganda pra vender. Essa é uma parada que só eu tenho formulação. E, mano, já tô biruta. Tomou, pai? Caralho, tô doido aqui já. Vou incorporar o Holicone meu hoje, mano. Vai mesmo? Vou. Tá fudido que hoje é treino pesado, e aí? E eu vou tomar esse bagulho aí, mano, que eu quero ficar doido hoje. Eu não vou negar esse estimulante, não. Hoje você vai ter na perna, né? Uhum. E eu já tô chamando o cavalo. Chama o cavalo que ele vem. É isso aí, galera. Videozinho novo se iniciando. Tô agora na área. Hoje eu vou fazer um treino em jejum. Porque, mano, tô deixando pra treinar de madrugada, isso tá sendo muito ruim pro meu rendimento. Rendimento que eu quero competir. Quero chegar shapeado no carnaval, né, velho? Vai passar o carnaval onde? Oi? Porto Seguro mesmo, na Bahia. Tem as minas lá? Rapaz, tem, mano. Será? Rapaz, tem, entendeu? Tem? Rapaz, tem. Rapaz, tem. Rapaz, tem. Mulher que é bom. É isso aí. Bora, Mônica! Inexplicável, insisto nessa busca. E por onde eu passo, todo mundo se assusta. Na vida cansativa, trabalho, estudo e treino. Secando até a lágrima, trincando por inteiro. Um dia eu sou alguém, que seja alguém maior. Comprimido dos deuses, meu shape estilo Thor. Desejo é para o mundo quando eu aparecer. Ninguém consegue explicar, ninguém consegue entender. Compensando a feiura com mega shape sinistro. Orgulho a olhar no espelho, pode crer, foi sacrifício. Love story, a balada, cheguei com minha regata na balada. Fica louca sozinha não, velho. Segura aí, mano. Aguinha da gringa, só vira. Aguinha da gringa? Os meninos passaram mal com isso da outra vez. Passaram porque é fraco. Já tô bom. Mano, eu tô biruta, velho. Tô retardado, velho. Não aguento, não. Não aguenta não, vai pra balada. No o norte rolê, é capinga, velho, não é nem álcool. Não é não? Tô mentindo. Não tô não, menino. Pera aí, que tá entalado aqui. Tá tremendo já antes de tomar. É isso aí, rapaziada. Tô biruta, partiu o treino. Você quer que eu dirija, mano? Não, não. Vai. Bora. Ele fica louco e me deixa louco aqui também. Louco, filho. É já bateu aí. Já? Nada. Tá entalado aqui, velho. Tá entalado. Você trouxe a água? Vamos comprar água ali gelada. Quer infartar? É isso aí, velho. Treinizão pra vocês aí, galera. Hoje eu vou treinar costas. Hoje estamos na academia da quebrada aqui com a galera treinando. Pega a visão. Samuel. Tá com a gente aí, só tá fazendo pra aquecer. Moleque, 17 anos, galera. Samuel aí, trouxe de Porto Seguro pra treinar com a gente. Vai pro canal da IBTV. Segura aí, pai. Samuel hoje, velho. Olha lá. Matamos o Samuel no treino, velho. Que isso que ele tá passando, velho. Treino pesado de costas. O que que foi, velho? Tá em jejum, né, velho? Foda. Nunca treinou em jejum, não, velho? Bebe água, cara. Quer ir no médico? É, doido. Com o dedo na língua, velho. Treinar em jejum é difícil, velho. Tô voltando aí, vou treinar em jejum sempre, mano. Senão eu deixar pra treinar à noite, eu me fodo, não durmo. Eu quero focar.
Mas é difícil, você viu? Pra eu me acostumar. Eu tava vomitando muito de manhã, velho. Mas já tô acostumado já. Tô acostumando, na real. Voltando a comer certo. Bora. Tão gravando aí pro canal. Samuel foi vomitar, não aguentou o treino, não. Ah, esse aqui tava caindo pela academia aqui agora há pouco. O treino dela é muito pesado. E o cavalo não é acostumado a treinar a perna, você é louco. Eu queria usar aquilo ali, ó, vê se pode. Eu posso com isso? Isso é filho, ó. Mas é pra não machucar, cara. Isso aqui machuca muito, tem que usar. Pelo amor de Deus. Eu não uso, você vai usar. Vai aumentar, põe 30 aí. Não aumenta, não, velho. Não aumenta, não. Aí o meu vai ter que abaixar, velho. Tu nem vomitou, né? Treinar, velho. Vai morrer. Faz mais uma lá. Sua vez. Hein, velho? Se mede a pilantra, hein, velho? Você tá mostrando pra 1 milhão de nega aí. Pararam o treino? Que treino de moça é essa? Tô no banheiro, ó, tô vomitar lá, ó. Foi o quê? Vomitar? Não. Foi o quê? E aí, pai, tá bem? Tá suando, velho? Tô, velho, tô querendo vomitar já também. Por quê? Ai, por causa da bruxaria e o treino dela de perna que é muito pesado. Estimulante também é pesado, não é? Tá mal. Samuel tá lá meia hora ali, velho. Bora pro treino, pai. Treinar em jejum, tá todo mundo em jejum aí, ó. Toda hora tá dando vontade de vomitar, mas quando eu vou, não consigo. Pra treinar, velho. É foda, galera. Meus 3 primeiros dias em jejum também, acabei vomitando. É pesado. Mas o carro não é mexido? O motor não tá aguentando não, velho. Esse pré-treino não, esse estimulante tá muito pesado, velho. É termogênico, mas respeito. É termogênico. Você é doido, que bagulho é esse, mano? É pra animal de grande porte. É pra animal de grande porte. E o cavalo aqui tá virando pônei, né, velho. Você tá de boa? Boa. Mas eu tô em jejum, tá em jejum também? Não, comi uns 2 pão de sal antes de sair. Ah, isso, tá bem aí do outro. Samuel morreu. Então, tamo aqui no correio, né? Vou comprar os selos. Pra enviar as cartinhas, né? Nem sei quanto tá o selo. Eu tinha algum selo lá em casa da última vez que eu fiz essa promoção. Mas, cara, recebi muita mensagem, velho. Vou ver quanto tá o selo aí. Correio cheio pra caralho. Fazia tempo que eu não vinha no correio, né? A véia que vinha no correio. Foda. Vamos ver quanto tá o selo. Eu queria falar, eu quero. Quanto tá o selo? 1,30. Eu queria 1.000 selos. É, tem aí? Obrigada, viu? Boa tarde. Mano, 1,30, velho. 1.300 pontos, velho. Será que nós temos isso aí, pai? Boa. 100, 200, 300, 400, 500, 600, 700. Porra, acho que não tem não, hein, velho. 1, 2, 3, 4, 5, 6... 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, tem, pai. Caralho, R$1.300 em selo, velho. Olha isso. Imagina o cara me assaltar, velho. Quero assaltar selo. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Isso aí tudo é pra vocês, mano. Quero ver que vlogger faz isso, que atleta faz isso. Olha isso. Tudo pra vocês. Fora os colantes, né? Você viu, a cartinha tem o custo de 1,30 já. Fora o deslocamento de vir pra cá. Fora os adesivos, né? Custa quase R$1 cada um. Vai se... Cada cartela vem 30 selos, velho. Tô finalizando o vídeo. São 5h40 da manhã. Pega a visão, velho. Pega a visão, velho. Parece que aqui vem 10, né? 300. 600. Não.
Quantos vem aqui? Deixa eu contar. 1, 2, 3, 4, 5. Então é 150. 150. 300. Oh, já tem bastante feito aqui, velho. Olha isso. Tô deixando os trola fazendo com a minha prima. Olha o tanto, velho. De cartinha já feita aqui pra vocês, ó. Caraca, mano. Olha o tanto, velho. Olha isso, velho. Olha quantos já foram feitos. 1, 2, 3, 4, 5. Vou botar 5. 6, 7, 8, 9, 10, 300, 11, 11, 12, 13, 13, 13, mano. 300 cartinhas mais ou menos já foram feitas aqui, velhas. Mano, será que vai dar esses 1.000 selos aí, velho? R$1.300 fora os adesivos, né? Fora os colantes que vai dentro do... Que vai dentro do... Da cartinha, né, velho? Não tô nem aqui pra mostrar pra vocês, velho. Mano, curto pra caralho cada um de vocês aí. Queria agradecer a todo mundo que tá junto. Faço isso pra vocês. É muito gratificante ver a alegria da galera por um simples colante, né? Eu era moleque, eu sei que quer ganhar um simples colante. E, mano, 5h40 da manhã. Olha os caras aí, velho. Dormiu não, pai? Eles correm. Caralho, velho. 5 da manhã, né? 5 da manhã, velho. Olha os caras aqui dormindo na sala. Meu primo tá com a mina dele lá no quarto dele, então voltou todo mundo. Minha prima tá no outro quarto. Outro dorme de boa, né, velho? Olha isso. Porta aberta e quebrada. Os caras tá com a janela aberta pra rua. A visão. Então é isso, galera. Cochilou aí, pai? É, tu que tá falando comigo, eu pensando que era o médico que tá falando comigo. Eu tô puxando uma lombra mó pesada aqui, velho. Tava na lombra? Tô numa lombra aqui de sono misturado com isso aqui. Pré-treino. Pré-treino ainda, pai? Tomou de manhã, velho. Sai dessa vida. É isso aí, galera. Finaliza no like. Vídeo todo dia, hein, mano. É nóis, velho.